por atenção. Você ganha ou você é engolido, devorado pelos seus concorrentes? Eu vou fazer 3 perguntas. Para cada uma dessas perguntas, você responde. Se a resposta for sim, você está sendo engolido. Se a resposta for não, você está super bem aí, dentro de todo o seu posicionamento. Pergunta número 1. As pessoas têm vontade de assistir o seu conteúdo? Gi, mas como que as pessoas têm vontade de assistir meu conteúdo? Elas chegam até seu vídeo? Elas tocam para te assistir? Para você fazer isso, você tem que estar de olho no título, na capa e na introdução do seu vídeo. Pergunta número 2. As pessoas têm vontade de interagir com você? Elas deixam like, elas comentam, elas salvam? Terceira pergunta. Você tem a clareza de quem você quer falar e quem você não quer falar? Se você não tem clareza, tem algo muito errado aí com você.